Uma mulher de 68 anos foi detida por tentar assassinar o companheiro à facada. A suspeita seria vítima de violência doméstica. O desfecho de violência não causa surpresa no bairro da Boa Vista, em Lisboa. A meio da tarde desta quarta-feira, os moradores da rua Rainha Dona Catarina ouviram um homem a gritar e a pedir ajuda. Pouco depois, uma mulher foi vista a sair de um prédio ensanguentada e em estado de choque. Quando a polícia foi alertada, a vítima de 49 anos já estava a ser assistida por uma equipa do INEM. Apresentava um ferimento de arma branca na zona do peito. A suspeita do ataque fugiu do local do crime e só duas horas depois é que foi encontrada pela polícia. Ela, coitadinha, em última defesa, foi que apanhou a mão e falou que deu. Eu acho isso. Ela refugiou-se em casa de um vizinho, da outra parte da rua, depois a polícia foi lá buscá-la. Ela estava deitada. Ao que a Record TV conseguiu apurar, na noite antes do crime, a PSP já tinha sido chamada à habitação devido a distúrbios entre o casal, que manteria uma relação amorosa há cerca de 3 anos. No bairro, o homem é conhecido por ser muito violento. Esta senhora que vivi com ele foi para a casa dele para tomar conta dos pais. O pai dele morreu e a mãe ficou, mas ele dava tão maus tratos à mãe que lhe batia, que a irmã veio buscar a mãe para a casa dela. E esta mulher ficou com ele. E ela ficou lá em casa e começaram a andar os dois. Pronto, juntaram-se os dois. A partir daí, era constantemente. Ela levava-lhe muita paz. E depois são pessoas assim, bebem, tomam medicação, descontrolam-se. Ele não sou muito agressivo, tanto que a primeira mulher dele deixou. A suspeita de 68 anos foi detida pelo crime de tentativa de homicídio e entregue aos inspectores da Polícia Judiciária que investigam os contornos deste caso. Esta quinta-feira foi presente a um juiz que, mediante os indícios recolhidos, decide se há fundamento para uma medida de coação privativa de liberdade. Quanto ao homem que foi esfaqueado no peito, continua internado em estado grave no Hospital de Santa Maria, mas livre de perigo.